Quando eu olho a antiga geração do rap, a minha eu acho esquisito. Que a antiga rap caralho, e a minha discutia até pra puxar o grito. Por isso que eu não sou freguês, seu verso tá em escassez. E sabe por que eu tô voltando pra essa geração? Pra ensinar o que é rap pra vocês. Nem vou falar sobre idade, nem vou pedir pra mostrar o RG. Porque o bagulho é maturidade, é ver que manda mais é AB. Por isso que pra mim cê é o cuzão, e na minha frente tu é vacilão. Com certeza tu tem mais de 15, mas por maturidade tu tá assim nessa posição. 15 punch pra você, sabe por que é que esse rancor? É que das antigas você perdeu, vocês conhecem a estrada da dor. Por isso que faça esse free, sabe por que você aqui é blefe? Estrada da dor, 666, aí de punch toma 777. Então você não vê o free que eu faço, sabe truta que você perde na sessão. Até porque faça RAP, e hoje pra mim você é vacilão. Eu posso ter 15 anos, mas você perdeu e hoje minha rima semeia. Até porque você perde pra mim de 15 anos, eu vou voltar na aldeia. Realmente! São estradas de terra na levada, por isso que eu te quebro, sabe que eu tô na levada. Só que eu rimo há 8 anos, você não entendeu que eu tô na trajetória. Rimo há 8 e não preciso pegar um 38 pra ter a estrada de glória. Você rima há 8 anos, sem maldade, faço verso hoje poesia. Aí eu rimo há 8 anos, 8 anos atrás você nem existia. Atrás você não existia, mas por isso que eu faço rap dia. Eu tenho 14, então há 8 anos atrás eu tinha 6. Por isso que eu vou te explicar o porquê na minha frente você é freguês. Por isso eu mando você se fuder, minha vida não se resume a você. Quando eu tô no hype é muito da hora falar que você quer me ver. Sua vida não se resume a mim, sabe por que você é sequela? Hoje ela se resume, já que é sua vida eu tô acabando aqui com ela. Então você não entende no free, faça esse verso aqui na improvisação. Até porque sua vida eu acabo, olha aqui ela na palma da minha mão. Só que você sabe que agora nego você tá à toa, já viu o termo cansaço de espera mandar rima boa. Só que eu vou te explicar o porquê que você tá à toa. Vai se fuder na terra da garota. Eu não, vou me fuder. Sabe por que eu tô no improvisado? Cansaço de mandar uma rima boa. Ô Nicolas, eu acho que você tá cansado, Lejão. Sabe improvisação, faça esse bicho. Hoje você se assemelha e eu não tô cansado, mas você deitou hoje bem na tua rede. Barulho pra essa batalha! Aí, quem começou? Pra quem termina? Barulho para cima de Nicolas! Diferentemente, barulho para cima de TH! TH, 1-0, mais tudo que vai! Ai, ai, ai! Geral, vamos pra cima, família! Aí, você pode vir pra mais pra cá, família, certo? Pode, aí, perfeito! Quem vai puxar isso? Geral, vamos dar mal, família! Por isso que não puxou ainda, um monte de dinheiro, mas olha aí, mano! Só pode falar que a favela vem segundo, geral se vê no mesmo patamar! Vai matar ou vai morrer? Cidade é o que separa o militar do militante, a favela chora o quê? Oito MC forma a sagra da gangue, 8 batalha pra uma conquista. 30 tiro que separa o militar do militante, 80 rima que separa o MC do falso artista. E é por isso que você não consagra, sei que sua rima não abra. Mesmo que você se caiba, não vai morrer mais como fosse um cabra. Que eu te quebro na batida, independentemente da vez seguida. Não vai ter a mente mais perseguida, porque você entrou em contrapartida. E contrapartida, cê tem contraposta, faz a aposta, você titiba. Eu falei sobre a contrapartida, você é contra a terra prometida. Não sou contra a terra prometida, porque tá na minha produção. Como se eu fosse cani no começo, porque se acompanha essa assombração. Rimo como se eu tivesse em casa e cê tá na mansão. É uma pena que você é um hóspede maldito e esse dono não te deu permissão. Não pode entrar. A diferença entre eu e você que dói. Eu me sinto como fosse Hellboy. Você é broken, acabei broke boy. Sai da minha frente, quem sabe é assim. Cê tem a tempo pra você correr. Você é o broke de outro lugar, esse pé é diferente. E não só no DDD. E não só no DDD, mas fazendo o que me torna feliz. Você falou sobre muitas coisas, mas é aquilo que vai te tornar um infeliz. Permissão é pra quem pede, é pra quem pede. É por isso que assinar um quiz. O rap também não deu permissão, porque minha alma ele sempre quis. Porque travou então, quando eu falei coisas para você. Irmão, arte é mais do que rimar, poderia pintar pra mim, é só ser. Por isso mesmo não pode ser igual eu. Cê falou que eu era um artista. Artistas são seres sem propósitos, pelo dinheiro sou só um ativista. Depende do ponto de vista.
vista que você tem. É por isso que você não transborda, porque você não foca no mundo, você só foca na borda. É por isso que seus corpos dilatam, por isso que as suas almas caem. Pega o topo que eu travei, é muito hip hop, quase as palavras não saem. Isso é mentira, eu nunca olhei pra borda. Eu só comecei a olhar pra ela pra não ter que ficar encarando as cordas. E é por isso que não me enforcaram. Mano, eu conheço a revolução. Pode chamar isso aqui de magia, mas não vou morrer na sua inquisição. As cordas tentaram me enforcar. Aí eu joguei o jogo da foca e vi que elas não poderiam levar. E é por isso que minha ideia é única, minha ideia é rústica. Eu peguei minhas cordas, botei na viola, do nada começa a fazer música. E virou poesia acústica, eu me sinto igual Rei Arthur. Eles estão tentando me enforcar pro só eu poder portar essa Excalibur. Mesmo assim não podem, e a Excalibur é o microfone. Irmão, você é que nem ele, eu sou Kira. Eu não morri pela inteligência nem no nome. Terceiro! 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 Certo, família, é direito do MC. Vamos fazer a votação, certo? Então, de quem começou pra quem termina? Barulho para as imagens, pra alguém! Diferentemente, barulho para as imagens de Lil V! Terceiro round na casa, certo? Obrigado. Lil V versus TH. TH começa! Geral como pra cima, família! Geral como pra cima! Tô falando com vocês! Uou. Eu vou pedir mesmo, hein! Aí eu vou gastar esse grito nessas! Aí eu! Aí! Ah. Geral levanta a mão! Geral levanta a mão! Os mano, as minis, skatista, ladrão! Aí! Geral levanta a mão! Geral levanta a mão! Os mano, as minis, skatista, ladrão! Tô vendo! Uou. Tipo Raul sem chazeu, te mostro no free. Até porque hoje é o dia que a terra para somente pra nos assistir. Você vai ver que eu faço a sessão, até porque sua rima que é tosca. Até porque é tipo Raul Seixas, você é só uma mosca na sopa. Você quer que o mundo te assista mesmo? Quem tá na TV, quer que eu olhe pro C? Sou muito diferente, porque o mundo não vai girar em torno de viver. É em torno sobre rimar, por isso cê vai se fuder. Sério que sua maior referência é um velho rico que trampa lá no CBT. Lá no CBT, só que você perde. Faço verso na sessão. Sabe por que que você viu essa rima e hoje você entrou em contradição? Velho bêbado, hoje cê tá louco? Sabe por que arrancou sua cabeça? Até porque eu citei Raul Seixas, só porque ele é um maluco, beleza? Você sabe disso, tudo bem, cê caô. Eu me sinto como fosse o álcool que matou ele, sinta o meu teor. Eu sou teológico que falo contigo. Sabe por que que eu vou me opor? Hoje tá frio e você é uma brama gelada. Infelizmente tá quente no isopor. Não, você é o álcool que mata ele diante aqui da sessão. Já que o assunto aqui é o Raul Seixas, pra mim você é somente vampiro doidão. Você vai ver, com exceção, faço esse verso, minha rima realça. Até porque cê é vampiro doidão, mas cê sai daí voando acostado. Cala a boca, cê não me ouviu, sabe o porquê? Não represento o Brasil, porque cê sonha em ser Raul Seixas, mas é midiático igual Raul Gil. Mano, cê conhece ele, mil anos na terra vai se fuder. Cê acha que o mundo é só você, então para ele que eu quero descer. É tipo Raul Seixas, não é Raul Gil. Sabe por que que agora hoje eu faço meu free? Raul Seixas, ele não é Raul Gil, você é metamorfose de voa daqui. Por isso que faça-se free. Sabe por que que hoje eu vou avante? Começa punch, metamorfose, eu sou borboleta e é ambulante. É ambulante ou uma ambulância, não sei, mas eu dou o meu sangue. Que se foda, cê precisa de metamorfose. Mano, eu tenho evolução tão constante. Hoje a dicção falha, tá tudo bem, amanhã outra batalha. Hoje eu represento o que eu posso, eu sorrio muito melhor que essa gralha. Pô, pô, pô! Barulho pra esse terceiro round! Vamos lá, gente, quem começou pra quem termina? Barulho para cima de TH! Diferentemente, barulho para cima de Lil V! Respeito! Barulho, quer dizer, aí, TH e Broken para a próxima fase!